Toda a gente sabe que as mulheres são loucas, que vão às compras para se divertir e nunca têm nada para vestir. Mas têm tanta roupa, tanta, tanta roupa. Toda a gente sabe que a mulher é louca. Toda a gente sabe que ela é tramada e que a conversa ainda não acabou. E aquelas fotos? E a ela posto. Mas diz que não é nada, que não está chateada. Toda a gente sabe que ela é complicada. Ela é um bocadinho complicada. Mas as patroas dos outros não, não usam a cueca saco do pão. Andam em casa de saia e tacão, yeah. Não tem período nem usa tampão. Bitch. Sexys criaturas que adoram jogar pés. Abrem minis com os dentes e emborcam logo 10. E tudo o que as mulheres não, tudo o que as mulheres não. As patroas dos outros são, as patroas dos outros são, as patroas dos vocês outros são. Bora! As patroas dos outros são. Thank you.